Você vai vender as memórias, não? Esse PC atual, depois que eu montar outro, eu vou vender ele. Vou vender. Vou vender pra ver. Cara, verdade! Caraca! Você deu uma ótima ideia! Pô, velho, eu tenho o gabinete. Eu tenho a fonte. A fonte eu já tenho. Uma fonte que eu não uso boa, que eu já mostrei pra vocês e tal. Mostrei pra vocês já, tá ligado? Pô, eu tenho que comprar o processador, a placa-mãe e as memórias. Processador, placa-mãe e memória. Mano, eu pego isso aí, passo no parcelo, não desfalco o dinheiro da chacrinha. Vendo esse PC atual e o outro PC que tá aqui e compro a placa de vídeo. Ó, esse aqui, ó. Ô, o gabinete desse é muito louco, mano. É daquela. É do Assassin's Creed. É muito da hora. Esse gabinete aqui é da hora. Esse aqui é meu PC de 6 anos. Vou vender esse aqui. Quanto será que eu vendo esse aqui? Esse aqui é um i7 da sétima geração, 7700K, 32 GB de memória. É DDR4. Uma mil. Water cooler. 240. A fonte é uma fonte de 750 da Corsair. Placa de vídeo, placa-mãe Asus, tudo. Tem um monte de HD aqui, né? SSD, nanã. Nem gabinete tenho. Cara, eu sempre tive vontade de montar um PC em cima de uma tábua de carne, tá ligado? Quanto será que eu consigo vender esse PC? Esse, com uma 1080 Ti, eu volto a 1080 Ti nele. Ó, i7 da sétima geração, 7700K, 1080 Ti, 32 GB de RAM, placa-mãe uma TUF da Asus, gabinete bonito. Fonte da Corsair, 750 watts, é gold. E gabinete bonito. E watercooler novo. 2K, pô, mas 2K dá até dó vender pro 2K, mano. Uma 1080 Ti, velho? Tá, não, aí tá de sacanagem, mano. Com uma 1080 Ti é doideira, mano. Na moral, velho. 3K vende? Então, 500 escuro. Pra alguém é mais caro. Faz uma rifa teu PC. Ah, mano, rifa dá muito problema, mano. Tô de boa, velho. Rifa é full problema. Uma pessoa ganha, todo mundo fica triste. Tá ligado? Porque aí se eu vender o PCzinho, eu tenho dois PC, né? Tem o trator de servidor, tem esse. Seria bom. Mas eu acho que o servidor, eu acho que eu desmontaria e venderia separado. Eu tenho quatro processador Xeon, 2699E3, um monte de pente de memória. Rifa é um negócio que você faz. E é muito legal, mas na hora de sortear uma pessoa ganha. Muita gente começa a falar que é golpe, que é marmelada e tal. E não é, mano. É só um sorteio. Só tem como uma pessoa ganhar. Não, todo mundo faz por aí, eu sei. Mas aí a galera fala, acho que é. Mano, é foda, mano. Tá ligado? É foda. A galera mexe doido, é doideira. Sabe o que eu podia fazer? Eu podia botar pra vender, tipo assim, criar meu perfil no Mercado Livre. Eu não tenho referência, assim, né, de venda. Mas eu boto, mas como? Faço live, vocês sabem que eu tô aqui, né? Que eu não vou meter o golpe. Não vou enviar um tijolo, tá ligado? Aí eu coloco lá e divulgo na live. Quem? Aí a galera da live que vai comprar, mano. Num precinho, pá. Seria boa, né? Ó, tem um mano que mandou um inbox aqui pra mim e falou que tem interesse. Eu poderia fazer Bazar da Terceira Idade. Nossa, mano! Mano, na moral, velho. Eu falei zoando, mas faz todo sentido. Galera, presta atenção. Presta atenção. Presta atenção. Meu amigo, eu vou mudar de casa esse mês que vem. Tem um monte de coisa aqui. Que eu posso fazer um bazarzão. Eu crio uma página no Mercado Livre com todas as minhas coisas que eu vendo. Divulgo na live. Quem quiser comprar, eu envio. Levanta uma grana pra comprar a placa. Eu, tipo assim, o PC eu compro, passo cartão e já era, tá ligado? Parcelou e nananã e já era. Agora a placa de vídeo que é mais fechada, eu vendo as paradas, compro uma placa de vídeo, velho. Quem quiser, nananã. Aí, né, pô, tipo, tá ligado? Tem bastante coisa aqui que eu não uso mais, tá ligado? Ó, exemplo. Ei, você aí. Quer comprar um detector de metais para você buscar a joias preciosas na praia? Esse belíssimo detector de metais, ele apita quando é tampinha de garrafa, apita diferente quando é ouro, apita diferente quando é prata. Não é zoeira, é sério mesmo, isso é muito legal. Eu botei uma aliança no chão junto com uma moeda, apita diferente, é mó bom. Caraca, eu venderia isso aqui, porque isso aqui eu comprei pra usar na praia só. Ótima ideia. Ó, exemplo. Tem uma lente, uma. Caiu a tampa de plástico só, tá? Fica tranquilo. Eu tenho uma lente da Canon, do kit da Canon, uma 1855, tá ligado? Eu posso vender, daquele meu antigo trampo, tá ligado? Eu tenho uma GoProzinha,
Eu posso vender uma GoProzinha também. GoPro, acho que é a 7. 7 Black. Véi, vou levantar a grana, vou vender todos os bagulhos. Eu tenho um capacete, na época que eu andava de motinha. Eu posso vender um capacete. Ó, mó bom esse capacete, tá? Capacete bonito. Eu tinha uma CGzinha, mas o capacete era no estilo. Chegava andando aqui assim, ó. Né? Quem vê ia falar, caraca, o cara tá na motona. Estralando o escapamento, mas o. Né? Vende coisa mais simples que você tem, só pelo fato de quem gosta de você ter uma coisa que você dá boa. Da hora, né? Não, mas eu vou fazer, vender tudo baratinho, né? Tudo abaixo do preço, assim, né? Roupe, não. Roupe, você não tem preço, tá bom? Nunca se venda. Nunca se venda por bifim. Se encontrar alguém na rua, te oferecer, você corre. Beleza? Tu tá vendo? Eu não. Casado? Casado, casado.